Serralha, Beldroega, Trapueraba, Mangará, Dente de Leão, Caruru, Ora Pronobis. Essa lindinha aqui! Oi, gente! Eu sou Bruna de Oliveira, sou nutricionista e hoje eu quero conversar com vocês sobre um assunto que eu amo. Amo! De paixão, e quem me conhece sabe muito bem disso, que são as PANC, plantas alimentícias não convencionais. Quando falamos de PANC, estamos falando de toda planta ou parte de planta que tem alguma funcionalidade alimentar para o ser humano. Estamos falando de flores, sementes, folhas, raízes ou rizomas, pólen, cipós, resinas, corantes, etc, etc, etc. Quando usamos o alimentício nesse termo, a gente está falando daquilo que pode comer ou beber direta ou indiretamente, sem morrer, claro. Quando trazemos o não convencional para a jogada, é porque são plantas que, em sua maioria, não fazem parte dos nossos pratos diariamente. Isso por vários motivos. O mais expressivo para se destacar é a questão da monotonia alimentar. É só a gente ir numa grande rede de supermercado para perceber quão reduzida é a quantidade de alimentos para a venda. Com exceção de algumas plantas sazonais, temos os mesmos alimentos o ano todo para comprar. Tá, Bruno, eu já ouvi sobre as PANCs, mas como que eu reconheço essas bichas? Eu te ajudo. Então, é preciso memorizar, não tem segredo. Existem alguns sites confiáveis com fotos e descrições dessas plantas. É preciso saber reconhecer os detalhes de coloração, formato de folhas, caules, as flores quando tem, suas possíveis variações. Tem esse livro aqui das PANC, com 351 espécies catalogadas no território brasileiro. Tem as cartilhas e circulares técnicas da Embrapa Hortaliças. E tem um grupo no Facebook também, onde as pessoas te ajudam a identificar as plantas, compartilham receitas, é bem massa. Não devemos ter medo dos nomes científicos das plantas. Essa é uma forma segura de pesquisar sobre elas. A gente vai deixar o link de um texto massa que vai ajudar vocês a chegarem nesses materiais todos. No início, você pode ficar inseguro em reconhecê-las, mas isso diminui com o tempo. Acredite, nossa mente tem a capacidade de armazenar muitas informações. Desbrave as possibilidades em aprender mais sobre botânica e taxonomia, e os nossos amigos e amigas da biologia agradecem. Cata uma cartilha, vai pra rua com a galera, porque a gente precisa entrar em contato com elas. Elas estão por todos os lugares. E é muito real essa parada. Mas e aí? Onde eu posso encontrar essas plantas? Já existem muitas feiras agroecológicas onde agricultores e agricultoras familiares comercializam esses alimentos. Também tem hortas comunitárias onde elas são cultivadas ou nascem espontaneamente por meio de animais polinizadores. Essas são boas formas de conhecer plantas novas sem os riscos de identificar errado ou coletar num lugar insalubre, que são lugares que têm presença de xixi, cocô alheios, micro-organismos do esgoto ou excesso de poluição dos carros em grandes vias. Dicas de ouro! Eu me sinto tão telemarketing quando... Não coma nada que você não tenha certeza que é comestível. Meu pai sempre me fala que tudo é comestível pelo menos uma vez na vida. Então, né, tem as plantas que são tóxicas. Cadê a novidade? Tudo bem. E bom, existem aquelas que precisam passar por algum procedimento prévio de preparo para serem consumidas. Isso não é um privilégio só das PANC. Vamos lembrar de alguns alimentos comuns, como o feijão, que a gente deixa de molho e precisa cozinhar por muito tempo, ou o espinafre, que recomenda-se que você consuma ele sempre refogado ou cozido. Se você sabe que algo é comestível, mas nunca comeu, prefira consumir em pouca quantidade depois de cozinhar. Ninguém sabe algo que possa ter no alimento que nos cause alguma reação. Comemos menos de 1% das 30 mil possibilidades alimentares que o mundo nos dá. Eu sou apaixonada por essa temática, as PANC, elas mudaram minhas motivações de vida, de trabalho, de atuação. E eu enxergo muito na emancipação alimentar que elas nos permitem um ato revolucionário. Para mim, reconhecer uma plantinha que todo mundo coloca aquele disfarce de mato ou planta daninha não tá com nada. Quando a gente conhece uma planta nova, a gente está conhecendo um pouco mais do ambiente e cuidando um pouco mais da gente, porque isso é uma relação que acontece mutuamente. Então as PANC, eu me alimento das PANC, elas se alimentam do meu trabalho. Desde 2011 eu tô aí falando sobre elas para todo mundo
estou muito feliz com os projetos de fazenda, porque não quer saber mais sobre essa temática, porque eu tenho muita coisa para compartilhar. Continua acompanhando os vídeos, segue a gente no canal do YouTube, na página do Facebook, compartilha, marca amigos, todo mundo, porque essa temática é muito amor.